Modelo que eu peguei é um modelo hexagonal. Percebem que ele tem um desenho, né, de bastantes ângulos. Esse aqui é um modelo banhador, inclusive. Ele tem uma lente mais para quente. Então é legal para quem tem pele mais quente, por conta da temperatura da cor, mas principalmente o formato, que é interessante saber. Pessoas que não têm o rosto muito angular, porque visagismo se trata muito de equilíbrio entre proporções. Então, pessoas que têm o rosto mais redondo, mais oval, que não tem muitos traços enfáticos, é legal apostar nesses modelos com mais ângulo. Aqui a gente já tem um modelo redondinho, bem clássico, legal para quem tem rostos mais angulares. Por quê? Porque equilibra. O oval costuma ser um formato universal, ou seja, fica bom com todos os ovos, né? Que é o meu formato, inclusive. Mas para quem tem principalmente bastante ângulos retos no rosto, quanto mais redondo, melhor para também trazer esse equilíbrio. Então percebem que é o inverso, né? Quanto mais ângulos, mais redondo o óculos para equilibrar, e quanto menos ângulos, mais angular o óculos para equilibrar. Já esse modelo aqui é bem quadradão, ó. Percebem que ele tem um impacto, né, maior? Como o meu rosto também não tem ângulos muito definidos, o quadradão também é legal. Só tem que tomar cuidado se o seu rosto for muito fino, para essa parte aqui do óculos não ficar muito fora, tá? Porque senão parece que o seu rosto some dentro do óculos. Então tem que tomar cuidado com questão de tamanho. Já esse aqui, ele é um gatinho, ele é um gatão, né? Esse óculos, ele tem bastante peso, né, na parte superior. Mas uma coisa que eu achei interessante, a parte inferior é mais clara, ou seja, peso, apesar do desenho estar mais enfático aqui por conta da ponta dele, vem para baixo, então gera um equilíbrio. Rostos mais finos como o meu, essa ponta poderia fazer aumentar demais aqui o ângulo, né? Ficar grande demais, mas por conta dessa base mais clara, isso não acontece. Esse modelo aqui, ele é bem clássico, né? Ele é o chamado Clubmaster. Ele tem uma parte superior bem quadradinha e abaixo ele é arredondado. Também é um óculos interessante para rostos mais angulares. Por quê? Porque a parte de baixo mais arredondada equilibra, por exemplo, quando o maxilar é maior, quando o rosto tem bastante traços fortes, ou é mais quadrado, então ele traz bastante equilíbrio aqui nessa parte da base, principalmente. O que eu não recomendo também, um tamanho grande demais para um rosto muito pequeno, ou o contrário, um rosto muito grande e um óculos muito pequenininho. Ó, esse aqui já é um modelo que, apesar de combinar com o meu rosto por ser mais quadradão, né, mais retangular, ou seja, a linha dele horizontal é maior do que a vertical, ele já é um modelo muito esportivo para mim, para o meu estilo, tá? Mas é legal para saber que existem vários estilos. Aqui na Tira Beans você encontra todos os estilos, várias cores, vários modelos. O legal de saber esse formato de rosto é que, quando você vai numa loja assim, que tem uma variedade muito grande, você já sabe exatamente procurar aquilo que te favorece. Você encontra também modelos de grau, tá? Porque aqui é a ótica deles, então você não encontra só modelos de sol. Tem muita variedade também de óculos de grau, com várias cores, várias lentes. Tem aqueles modelos de óculos que acoplam, né, a lente de sol no grau, que também é bem prático. Então, é realmente para você ter um mar aí de opções e saber exatamente aquilo que te favorece, que é o melhor para você saber escolher.